what's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm not. Olá, gente, sejam todos bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog aqui nesse canal, né, gente? Começando o vídeo de hoje, abrindo esse vídeo aqui com essa cena maravilhosa, né, gente? Mostrando um pouquinho aqui do nosso trabalho, do nosso dia de hoje. Hoje a nossa rotina começou assim, gente, ó, com esse almocinho delicioso, caseiro. Então não tem como fugir, né, gente, dessa parte aqui, porque é a primeira rotina do nosso dia, a primeira coisa, a primeira atividade, a primeira obrigação que a gente tem diário, todos os dias, é compromisso com esse almoço, gente, é fazer esse almoço, é fazer as nossas marmitas, depois vender, depois cuidar da limpeza, da organização, tudo certinho, e aí depois a gente começa outra fase, né, gente, aí vem a rotina escolar com as crianças, aí vem o horário de almoço, aí vou arrumar a lancheira deles, vou cuidar lá de casa, né, fazer o que tiver que fazer em casa, na parte da tarde, e é isso aí, né, gente, olha só que maravilha, como vocês estão vendo aí, o almoço tá prontinho aqui, ó, o feijão eu deixo ele no fogo aqui pra ele engrossar mais, dar mais uma encorpada, né, nesse caldo, mas já tá prontinho, ó, já dá pra servir já, os arroz também, gente, como vocês viram ali, ó, tá prontinho, né, acabei de terminar ali, de apagar o fogo das panelas de arroz, então tá quentíssimo, gente, e eu já vou começar a fazer aqui as primeiras marmitas do dia, também fiz hoje aqui no cardápio uma carne de panela, né, gente, com mandioca cozida, que o pessoal ama, gosta bastante. Aí eu faço média de 2 a 3 vezes por semana, a gente coloca essa carne de panela no cardápio, né? Porque o povo gosta muito, né, gente? Aí a gente vai intercalando ali com uma carne assada, com frango assado. E é muito bom, né, gente? É muito saboroso. Dá pra gente atender vários gostos ali, quem quer uma carninha assada, quem quer um franguinho assado, quem quer uma carninha cozida. Dá pra escolher, né? Que maravilha de Deus. E esse arroz, gente, olha só a aparência desse arroz. Arroz branquinho, arroz soltinho. E tem as medidas tudo certinho, gente, né? Eu sempre tenho a medida de tudo aqui. Eu sempre falo pra vocês, pra esse almoço sair todos os dias, gente, desse jeito. É tudo sobre medida. Porque a gente vai cozinhar em casa, né, gente? Então, a gente vai no olho a olho. Mas pra cozinhar nessa quantidade, todo dia a comida sair com o mesmo sabor, tem que ter as medidas tudo certinho, né? E que benção de Deus, né, gente? Compartilhar aqui um pouquinho com vocês. O churrasquinho já tá assando também lá, gente. Já estamos com a churrasqueira já ligada. Já tiramos um pouco de frango lá da churrasqueira. Já tiramos também uma remessa de carne assada. E já colocamos outras remessas para assar. É o almoço inteiro, gente. A gente ali assando carne, assando os frangos, para ficar tudo fresquinho, né? Conforme a gente vai precisando, a gente vai tirando, vai colocando na chapa e já vai cortando e já vai colocando nas marmitas, né? Gente, hoje também fiz, ó, esse purê de batata. Inclusive, esse purê de batata é maravilhoso. Tem vídeo aqui no canal me ensinando a fazer esse purê de batata em pequena quantidade para você fazer aí na sua casa, no celular, né? No final de semana, para sua família. Então, faz um tour aqui no nosso canal que vocês vão descobrir bastante receitinhas, né? Gostosas, deliciosas, né? Bastante receitas de comida caseira para você fazer aí na sua casa, no celular. A gente usa tanto para a gente cozinhar em casa, quanto aqui para o nosso trabalho, a gente usa só temperos caseiros, né? A gente não usa temperos industrializados, então essa comidinha tem um sabor daquela comidinha caseira da mamãe, da vovó, né?
É isso que lembra, né, gente? Uma comidinha fresquinha. Também fizemos um refogadinho aqui, ó, né? Hoje também. Aí tem saladinha de repolho, né, com tomate, tem uma saladinha de alface ali. Aí joguei aqui por cima desse refogadinho umas seletas de legumes que eu compro no Atacadão. Gente, é maravilhosa. Sem dizer que dá uma cor muito bonita, né, ali na decoração do legumes, né? Fizemos também vinagrete hoje, ó, uma saladinha de vinagrete. Aí macarrão, né? Feijão, arroz. E é comidinha caseira, né, gente? Ó, fiz também ali um repolhinho com tomate. E é isso aí, compartilhando aqui com vocês um pouquinho da minha rotina de trabalho. Daqui a pouquinho a gente vai se falar lá em casa, gente. Daqui a pouquinho eu vou para casa, arrumar as crianças, dar almoço para eles, colocar para tomar banho, arrumar a lancheira, levar eles na escola. E a hora que eu voltar, aí a gente começa a nossa rotina da tarde, que a gente vai cuidar do lar, cuidar da casa, né? E aí eu vou compartilhando com vocês aos pouquinhos, né? Vou deixar uns takezinhos passando aqui para vocês. E agorinha eu volto a falar com vocês lá em casa, gente. Continue ligadinhos aqui. Agorinha a gente fala novamente. From kind of turn me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head?
Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Como vocês estão vendo, estou aqui dentro do carro agora e está um sol quente. Gente, já tive aquela rotina de trabalho hoje, já fizemos o almoço, já arrumei as crianças, arrumei lancheira, deixei as crianças na escola e agora estou indo ali no salão, gente, para fazer a manutenção da minha unha. Olha só como é que está a unha, gente, quebrou duas unhas e olha só a raiz, o tanto que cresceu. Olha isso, gente, tá vendo? Olha aí, quebrou duas, ó, quebrou essa e essa daqui, ó. As outras, gente, ó, não quebrou. A unha grandona, ó, só cresceu mesmo. Olha essa daqui, gente. Dessa mão não quebrou nenhuma, ó. Tá vendo? Ó, mas ó o tamanho. Ó o tanto que cresceu. Tá vendo, gente? Olha isso. Ó. Vai nas beiradinhas. Olha isso, gente. O tanto que cresceu essa unha. Gente, olha. Hoje eu trisquei a mão, o braço na panela lá, ó. Os dois braços, gente. Esse aqui e esse outro de cá, ó. E olha como é que ficou vermelho, gente. E aí é assim, ó. Quando sara, né, a gente vai e trisca de novo. Mas trabalhar na cozinha faz parte, né, gente? Mas depois quando sara, some, não fica a marca, graças a Deus. E aí, é isso aí, gente. Vou ali, se der, eu gravo um pouquinho pra vocês lá, né? Mas se não der, quando eu chegar, eu mostro pra vocês a unha já feita, né? Ó, ela tá um rosinha com francesinha. Eu vou ver se eu faço mais clarinha, gente, dessa vez, ó. E eu vou ver se eu mudo o formato dela, faço ela mais redondinha, ó. Que agora ela tá bem quadradinha, ó. Aí, é isso aí, gente. Vambora, né? Como eu falei pra vocês, já deixei as crianças na escola. Boa tarde, André Luiz. Boa tarde. E aí, o André tá aqui. Vamos lá, então, gente. Aí, se der, eu mostro pra vocês um pouquinho. Se não, né, às vezes a gente vai no salão, tá cheio, tá movimentado, né, gente? A gente fica com vergonha e tá gravando. Mas, se não, na hora que eu chegar, eu mostro pra vocês. Mas fica aí, ó. Vocês veem o antes e o depois. É isso aí, gente. Descendo a lombada ali, vambora. E olha como é que tá o solzinho quente aqui hoje, gente. Hoje sim, realmente, ó, tá um solzinho quente de rachar, ó. Tá bem calor, gente. Olha aí. Mas tá bom, né, gente? Ultimamente tem feito calor, mas tem chovido também, né? A caminhonete tá apitando aqui, ó, porque o André não colocou o cinto. E aí quando não põe o cinto, ela fica pitando, né, gente, o carro. Então, ele colocou o cinto dele ali e aí já parou. Então, é isso aí, gente, partiu o salão, né? Fazer a manutenção nessa unha pra voltar com a unha arrumadinha, se Deus quiser.
me do. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Ooh. Ooh. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. Thinking of you. Prontinho, acabamos de sair aqui do salão, gente. O André saiu de tardezinha pra ser tarde todinha aqui no salão, gente. É demorado, né? Mas graças a Deus, finalizou. Fiz a sobrancelha, né? Olha como é que ficou, gente, a sobrancelha. Olha que benção. Olha isso. Parecendo que eu fiz renda, né, gente? Mas não, não fiz não. Foi só uma limpeza na sobrancelha. Ó, pra vocês verem a diferença, né? E aí ela tirou na linha, gente. E depois tirou na pinça, né? O resto que ficou. Olha pra vocês verem, gente. Como que ficou. Olha isso. Bem tiradinha, tá vendo? E a unha. Ah, e aí enquanto o André foi lá, passou na escola, pegou as crianças. Já estão tudo aqui, ó. Já vieram direto pra cá pegar a mamãe. Coloca os cintos. A caminhonete tava parada, gente. Agora o André ligou. Coloca o cinto. E aí chegando lá em casa, a gente vai desmanchar as lancheirinhas, né? Colocar eles pra tomar banho, fazer a rotininha da noite, né? Gente, olha como é que tá minha camisa, vocês estão vendo? Cheio de pozinho, ó. O tanto de pozinho, gente, é impossível a gente ir pro salão e fazer essas unhas e não voltar com a roupa cheia de pó, né? Tá cheio de pozinho. O calção, gente, aqui, ó, tá tudo branco. Olha aqui, olha pra vocês verem. Porque lixa, né, gente, a unha ali várias vezes, então dá bastante pozinho. Mas vamos ao que interessa, gente. Olha só a unha como é que ficou. Finalmente mudei, gente, o formato da unha. Olha isso, que maravilha. Ela passou um brilhozinho agora, ó. E aí tá brilhando, ó. Ó, tá vendo, gente? Olha que unha perfeitinha. Olha por dentro, gente. Olha. Sem excesso nenhum, ó. Tá vendo? Não tá, porque às vezes a gente faz, se a profissional não for boa, fica todo encaroscado por dentro, né? Olha como é que ficou lisinha, gente. Então eu fiz uma francesinha, né? E passei cor clarinha, as cores que eu tô acostumada, né, gente? Eu gosto só de cor clarinha. E aí ela fez esse formato redondinho aqui, ó. Inclusive que quem me deu a ideia foi uma inscrita aqui do canal, que deixou nos comentários, eu não lembro o nome dela, mas ela deixou uma sugestão, uma dica pra mim, eu acho que quando eu fiz a unha outra vez, né, que eu falei que às vezes é desconfortável, cai alguma coisa no chão, aquela quadrada é ruim pra gente pegar quando cai um objeto no chão, um objeto pequenininho, né? E quando a gente vai pentear o cabelo, passa no cabelo assim, gente, parece que aquela quadrada engastanha no cabelo assim, ó, tudinho.
Aí uma inscrita me falou, né, pra fazer essa redondinha, que eu ia sentir mais confortável e melhor, né? E que dura mais, e ela falou que é mais difícil pra quebrar. Vocês viram, toda vez que eu faço, raramente eu venho no salão sem fazer aquela manutenção de 30 dias, né? Que não tem uma... Que não tem uma unha quebrada. Sempre quebra. Hoje mesmo eu vim fazer a manutenção, tinha duas unhas quebradas. A outra vez, acho que tinha duas ou três quebrou. Então diz ela que é mais difícil pra quebrar. E ó, gente, ela ficou curtinha, ó. Gente, apertei no botão aqui, pausou. Mas é isso aí, gente, né? Graças a Deus, aproveitei aqui. Deixei muita coisa lá em casa pra fazer, gente. Deixei máquina batendo. Varal cheio de roupa. O quarto ficou cheio de roupa lá em cima da passadeira. Né? Hoje eu tinha que organizar roupa, terminar de lavar roupa, dobrar, passar e organizar os guarda-roupa. Mas a gente que é mamãe, a gente que é mulher, a gente que é dona de casa, gente, se a gente não tirar um tempinho assim pra gente ir no salão, arrumar o cabelo, fazer uma unha, tirar uma sobrancelha, né? A gente não sai não, gente, porque o serviço, ó, todo dia tem pra fazer. Todo dia tem louça na pia pra lavar, todo dia tem banheiro pra limpar, todo dia tem roupa pra lavar, todo dia... Tem coisas para fazer em casa, né? Tem casa para limpar e por aí se vai, né, gente? Serviço não acaba, não. Então, sempre, né, eu tiro um tempinho assim, de vez em quando, né? A cada uns 40 dias para ir ali fazer uma unha, tirar uma sobrancelha. E faz muito bom pra gente, né, gente? E o cabelo eu não fiz nada dessa vez, porque o cabelo, ó, eu já fiz esse tempo uma progressiva nele, tá vendo, gente, ó? E ele tá bonito, ó, tá vendo? Ó, ele tá bem sedoso, ó, tá brilhoso. Eu hidrato ele todo final de semana em casa, gente, ó. Eu faço hidratação. Eu compro aquelas ampolinhas da Pantene, sabe aquelas ampola? No vídeo de compras do mercado que eu já mostrei pra vocês. E eu faço uma hidratação toda semana, gente. É lei, toda semana eu faço uma hidratação no meu cabelo. Então sempre ele fica assim, gente, ó, tá vendo, ó? A raiz fica bonita, ele fica bonito, ó. Ó, pra vocês verem o brilho. Já faz um tempinho já que eu fiz a progressiva, ó. Então mantém, né, gente, a ampola, dá um brilho no cabelo. E aí eu uso o creme de hidratação normal, né? Então é isso aí, gente, agora eu vou pra casa e se der depois eu gravo mais um pouquinho pra vocês. Mas a unha ficou, ó, perfeita, bonita, delicadinha, do jeitinho que eu gosto, ó. Não gosto de unha longa, gente, ó, tá vendo? Aquelas unhas compridas, longas, sabe? Eu não gosto. Eu gosto quando eu vou fazer no salão, ó, quando eu fazer quadradinha, eu faço bem curtinha. Só que aí quando a gente vem fazer manutenção, ela já tá grande, que ela cresce, né, gente? Mas ó, bem curtinha mesmo. Então é isso aí, gente, graças a Deus, né? Então agora vamos embora pra casa, ter a nossa rotininha lá de casa, né? Depois eu gravo mais pra vocês. E lá vamos nós levar as crianças para a escola. Ó, já estamos indo, ó, todos banhadinhos, cheirosinhos, limpinhos, ó. E aí, estamos indo para a escolinha, né? Levar eles ali agora. Acabei de ir para casa, tomei um banho, banhei as crianças. E agora vamos entregar eles lá na escola e voltar para casa, né, gente? Tirei a touca do cabelo, só dei uma enrolada aqui. Cheguei lá em casa, o peito direitinho. Pra gente começar a nossa rotina, né? Cuidando da casa, cuidando do lar. E segue assim, né, gente? Todos os dias. De manhã, rotina do trabalho. Na hora do almoço, rotina escolar. E de tardezinha, a rotina, cuidando da casa, cuidando do lar. Né, gente? E todos os dias é assim. Crianças prontinhas aqui, ó. Aí estamos indo de a pé ali levar eles rapidinho, né? E aí, a hora que eu chegar em casa, eu mostro pra vocês a minha rotina da tarde, como é que vai ser. Porque a hora passa voando, né, gente? Agora ainda tem que voltar a buscar eles. Então é isso aí. Vamos embora. Seguimos aqui, gente. O Vitor colocou a mochilinha nas costas. O Guilherme resolveu levar ali com a alcinha. E seguimos, né? Solzinho tá quente, gente. Ô, solzinho abençoado por Deus. Mas graças a Deus, né? Ultimamente tem dado um solzinho quente, mas tem chovido também, né? E glória a Deus por tudo. Então, vambora, gente. Pegar as crianças ali na escola. Ó, o Vitor tá mexendo aqui na mochilinha dele. Vai soltar a alcinha, Vitor? Olá, Guilherme. Pera aí, Guilherme. E aí o Vitor viu o Guilherme indo com a alcinha lá, porque a mamãe falou. Aí ele foi e soltou a dele também, gente. Mas tava indo nas costas. Falei pra ele, falei, Vitor, leva na alcinha. Ele falou, não. Vou levar nas costas. E agora ele escutou eu falando com vocês que o Vitor, que o Guilherme tava levando ali na mão, né? Aí ele tirou também das costas e quis levar junto. Criança é assim, gente. Tudo que um faz, o outro quer imitar, quer fazer também. Então, vambora. E
E aí já estamos chegando, gente, ó. Atravessou a rua aqui, ó. A gente já chegou já. É pertinho. Graças a Deus, né? Mais um dia de trabalho, um dia de rotina, né, gente? E vamos embora. Oi? Gente, prontinho, mamãe voltando para casa, né? Depois de deixar as crianças ali na escola. E aí é assim, gente, segue essa rotina nossa, né? De todos os dias. Graças a Deus, né? Levando os nossos pequenininhos para a escola, para estudar. E essa vida real aqui, gente, todos os dias. Graças a Deus que eles estudam aqui pertinho, né? Não estudam longe. Se estudasse longe, às vezes teria que sair, né, gente, mais cedo, uma meia hora antes, né? Até levar eles, deixasse na escola. Mas graças a Deus, Deus pensa em cada detalhe nas coisas da nossa vida, né? Deus nos abençoou que a gente tem a escolinha aqui perto para eles, né? Graças a Deus, gente. Então é isso aí, ó. Solzinho aqui já abriu, gente. Ó, tá ardito. Agorinha tinha dado uma tréguazinha, né? E é isso aí, gente. Eu já tomei um banho, troquei de roupa, falei para vocês, né? Para trazer as crianças aqui para a escola, ó. Coloquei essa camisetinha, bermuda, chinelinho. E é isso aí, né, gente? Vamos cuidar da casa, vamos cuidar do lar agora. Eu vou levando vocês comigo ao longo do vídeo, né? Então é isso aí, gente. Vamos embora seguindo o vlog aqui. Gente, chegando. Ai, ai. Acabando de chegar aqui em casa agora. Ai, vou sentar aqui um pouquinho. Gente, a escola é pertinho, mas é uma rotininha cansativa. O que cansa a gente, gente, não é? É ali o levar eles e a pé, né? É o sol, gente. Meu Deus, que calor. Que sol quente. Olha como é que eu tô. Nem parece que eu acabei de tomar banho, né? Mas é assim mesmo. Acabamos ali, ó. Meta cumprida, ó. Já cumpri minha meta de trabalho, já fui lá pra frente, já levantei de madrugada, já fiz o almoço, dei o almoço pras crianças, coloquei eles pra tomar banho, aí agora na hora de sair, dei um lanchinho de novo pra eles, arrumamos uma lancheira, já acabei de deixar eles na escola, agora voltei aqui pra casa, vou descansar aqui uns 20 minutinhos, né, recompor um pouquinho as energias, aí vou começar a cuidar da casa, começar a cuidar do lar. Gente, todos os dias, a minha rotina é desse jeito, todos os dias, né, e... espero que vocês estejam gostando, né? É uma rotina meio fora do comum, né, gente? Meio fora do normal, porque aqui eu compartilho com vocês não só a minha rotina como mamãe, como mulher, como dona de casa. Eu compartilho com vocês também a minha rotina de trabalho, né? É, aqui empreendendo, trabalhando, indo à luta todos os dias, porque... por isso que eu falo que é um canal meio diferenciado, né? Porque aqui a gente compartilha um pouco da nossa vida, do nosso trabalho, né? Não é todo canal que as pessoas mostram o seu trabalho, ali como que sobrevive, de onde vem a sua renda, né? Esses dias de lutas, né? Dias difíceis, dias de batalhas. Não é todo mundo que gosta de mostrar esse lado, não, né? Mas como a gente tá aqui vlogando pra vocês, mostrando a nossa vida, a nossa realidade, né? E eu acho que é uma forma, gente... aí eu faço questão de mostrar meu trabalho, porque eu acho que é uma forma de motivar vocês aí do outro lado também, né? Ver que as coisas não é fácil, porque a vida não é fácil, né? Mas que com fé, com perseverança, com muita luta, com muita garra, Deus nos motiva, Deus nos dá ânimo, né? Pra gente lutar e ser vencedor na vida, né? Então é isso aí, gente. Ó, pra vocês verem, suando o bigodinho aqui, olha isso. Mas é isso aí, gente. Vou descansar aqui um pouquinho agora e eu volto a falar com vocês aqui. Mexendo aqui com muita limpeza, com muita organização, que é o que a gente vai fazer aqui hoje, né? Gente, prontinho, já passou uns 20 minutinhos aqui daquela hora que eu falei com vocês, né? E já me recompus um pouquinho. Agora o que eu vou fazer, gente? Eu vou fazer uma faxina pesada, completa, por dentro dos armários. Porque faz dia, gente, ó. Faz dia que eu já fiz e tá precisando fazer. Vou limpar todos os armários aqui.
menos aquele armário ali, gente, ó, onde fica os lanchinhos das crianças. Eu vou mostrar pra vocês como que tá lá. Tá tudo limpinho, a gente fez compra, então já organizei lá, tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Aí depois eu mostro pra vocês como que tá lá tudo limpinho. Mas por fora dele, eu vou passar um paninho com álcool em cima, por fora nos espelhos. Mas eu quero pegar, gente, nesse aqui, ó. Porque esse aqui, gente, é o que eu guardo todas as louças praticamente aqui de casa. Copo, prato, talher, as louças praticamente fica tudo nesse daqui, ó. Aí eu vou limpar por dentro, por fora, tudo direitinho. E esse outro aqui também, gente, ó. Esse aqui, ó, eu guardo as panelas, né? Eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês direitinho como é que tá esse armário. Então a nossa rotina aqui agora na parte da tarde vai ser fazer uma faxina pesada, completa, limpeza e organização pelos armários da cozinha. E depois vamos lavar o piso, lavar a cozinha, fazer aquela faxinona que vocês sabem que eu gosto de fazer, né? Então, vamos embora. Gente, ó, eu preparei essa aguinha aqui com sabão. Eu pus sabão de líquido aqui dentro, tá vendo? E aí tá bem espumoso, pra mim limpar por dentro dos armários. Aí eu vou limpar com esse paninho e vou torcer o pano e vou passar esse aqui, ó. Esse veja aqui, ó. Ele é pra limpeza pesada, gente, né? Cheirinho de lavanda e fica cheirosinho as coisas, né? Então eu vou limpar por dentro com veja e essa aguinha aqui com paninho de detergente. Por fora, pra não embaçar, gente, eu vou passar essa flanelinha aqui, esse paninho limpo com álcool. Então, por fora eu vou limpar... Igual eu mostrei pra vocês ali, com álcool, né? Que ele fica limpinho. Aí o álcool, gente, ó, é bom pra limpar ali esses espelhos, né? Desses armários, pra limpar a geladeira de inox. Dá um brilho, gente, que fica a coisa mais linda. Super limpinho. Aí vou limpar a lava-louça aqui. Vou limpar aqui por dentro desse armário também, ó. Deixa eu abrir as portas desse aqui pra mim mostrar pra vocês, ó. Tá tudo desorganizado. Desorganizado, gente. Precisando fazer uma limpeza, ó. Tem panela aqui sem as tampas. Ó, e ele tá bem empoeirado por dentro, ó. Vocês não conseguem ver pela câmera, parece que tá limpinho, mas não tá, gente. Então, vou limpar ele aqui, ó, tudinho. Esse armário aqui, gente, ó, eu guardo dentro dele só panela, né? Panela de pressão, os dois jogos de panela, que é os que eu mais uso aqui em casa pra fazer o almoço agora, são esses dois jogos aqui, ó, né? Esse rosinha aqui, da Neoflan, e esse outro aqui, ó. Inclusive, gente, pra... Sempre alguém pede o link dessas panelas pra mim, onde eu comprei, né? Então, o link onde eu comprei essas panelas rosas da Neoflan e onde eu comprei essas outras aqui, ó, tá tudo, tem na descrição do vídeo, né? Daquela de pressão também, que tem um vidrinho por cima, né? Que a gente consegue ver o alimento cozinhando lá dentro. Tá tudo na descrição do vídeo. Gente, ó, pra vocês verem, vocês não conseguem ver sujeira, né? Mas, ó, vou só passar o dedo aqui, ó, pra vocês verem o tanto que a poeira tá. Olha isso. Tá vendo, gente? Tanto de um lado quanto do outro, ó. Vou passar o dedo pra vocês verem. Olha isso. Tá vendo, gente? E por dentro tá tudo do mesmo jeito, ó. Então tá precisando, gente, ó. Faz dia que eu quero pegar nesses armários. E não dá tempo. Aí depois eu vou limpar aqui por dentro desse aqui também. Organizar os paninhos de prato aqui. Limpar ali. Passar um paninho por cima do fogão. Em cima do balcão. Esse fogão aqui que eu não uso ele, né? Eu uso só o forno, então quase não tô usando. Mas também vou limpar ele aqui por cima aqui também, gente, ó. Pega muita poeirinha, ó, tá vendo? Ele tá muito, ó, pra vocês verem, tá vendo, gente? Então, vou limpar ele também, mas o foco mesmo é esse aqui, ó. Nesse aqui, gente, é onde que eu guardo, deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. É onde que eu guardo a maioria das louças, fica tudo nesse daqui, ó. Aí, naquele outro que eu mostrei pra vocês, eu guardo as panelas, né? A maioria das panelas fica lá, as que eu mais uso no dia a dia. Aqui tem mais um jogo preto também, ó, só que essas aqui eu quase não tô usando, né? Eu uso muito pouco. Ó, deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. E aquele outro armário, gente, ó. Esse aqui, ó, não tá abrindo muita porta porque ele pega na beirada desse outro aqui, ó. Mas, ó, aqui dentro fica mais ó. O Vitor deixou um copinho aqui, gente, com leite condensado dentro, olha. Ó, aqui fica só forma e marinex, né? Mas, ó, deixa eu mostrar aqui de longe pra vocês. Aquele ali, ó, fica as comprinhas, né? As da lancheiras, as besteirinhas de casa, né? Fica tudo naquele armarinho ali. Mas, ó, gente, deixa eu mostrar aqui de longe pra vocês, ó. A maioria das coisas, né, ó, de louça minha, fica tudo aqui, ó. Ó, aqui ficam os copos, né, garrafinha de água das crianças, ali tacinhas, né, as tacinhas de vidro, copos de vidro, ali ficam os portas mantimento, aqui ficam os eletrodomésticos, né, air fry, batedeira, liquidificador, sanduicheira ali, aí aqui fica mais, ó, essas vasilhas de vidro, né, essas marinex, ó. Do lado de cá, ó, fica mais vazio de plástico, forma, ali fica a boleira, lá atrás cortadeira de carne. Então, tá vendo, gente? Ó, aqui fica mais, ó, é o que eu mais guardo as louças, mais nesses aqui mesmo. E aqui, virando pra cá, as panelas, ó, pra vocês verem.
Gente, vocês não reparam o barulho não, que é, o pessoal ainda tá trabalhando lá, né? Então tem gente almoçando ainda. Eu só cheguei da escola, gente, levei as crianças lá, já cheguei aqui e já comecei a cuidar da casa do lar. Mas o André ainda tá lá na frente trabalhando com atendimento, né? Então por isso vocês estão escutando barulho lá, né? Porque tá em horário de atendimento ainda, já tá quase encerrando. Mas ainda tá no horário de atendimento, pra vocês verem que as coisas não param, né, gente? Enquanto eu tô aqui cuidando da casa, cuidando do lar, cuidando das crianças, o André ainda tá lá trabalhando, vendendo marmita, vendendo almoço, atendendo os clientes. Então a vida segue assim, gente, né? Ó, aí depois eu vou dar uma lavada nessa mesa aqui também, vou jogar uma água nessa mesa, nas cadeiras, vamos lavar aqui o piso que tá bem sujo. Ó, como é que tá sujo, gente, ó. As crianças brincam, tava lanchando, almoçaram ali na mesa, de barro tem caroço de arroz pro chão, né? Então vou lavar depois o piso da cozinha também. E olha aí, gente, aqui é a vida real que segue, ó. O André tá lutando lá pro outro lado e eu tô lutando aqui dentro de casa com as coisas, ó. As crianças na escola e a vida segue, né, gente? A vida não para a todo momento, ó. Então é isso aí. Eu vou puxar essa mesa aqui agora pra cá, ó, deixar ela bem aqui no meio pra mim colocar as coisas em cima. E aí eu vou limpando por partes, ó, vou começar a limpar daqui, aí eu vou vindo pra cá assim, ó, aos pouquinhos, eu vou limpar ali, aí eu tiro, coloco as coisas de novo, aí venho pra cá e aí a gente vai fazendo por sessão, né? E é isso aí, gente, vambora, né? You look at me like I'm crazy, when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with the colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. Something different. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Prontinho, vou limpar agora primeiro essa repartição aqui, ó, tá vendo? Aí ela tem uma, duas, três, quatro repartição ali. Aí todas as louças que estavam aqui, tá tudo aqui em cima da mesa, tá vendo, gente, ó? Fica o pratinho das crianças, ó, é garrafinha de água, garrafinha de suco, esses vidros de mantimento ali, os copos, taça, fica tudo aqui. Aí, ó, pra vocês verem o tanto que tá sujo, gente, ó, tá vendo de pertinho? Ó pra vocês verem, ó, que é a sujeirinha que vai acumulando. Ó pra vocês verem, gente, vou passar o dedo aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso, tá vendo? Ó, bem sujinho, gente. Olha aqui em cima também, ó. Ó. Olha isso, gente, tá vendo? Ó, vocês olhando assim, ó, parece que tá limpinho, né? Mas tá bastante empoeirado. Então, agora o que a gente vai fazer? Vamos passar aquele paninho molhado com veja por dentro. Aí depois a gente volta todas essas coisas pra lá, organiza. Aí depois a gente passa por fora, a gente limpa com álcool, né? Porque esse material aqui, gente, ó, ele é... Ele é da Itatiaia, né? Então ele, esqueci o nome desse material aqui, gente, mas ele fica muito brilhoso, né? Ah, gente, lembrei aqui, ó, ele é de aço, né? Acho que é de aço que fala. Então ele fica armário de aço, então ele dá um brilho, gente, nesses pegadorzinhos aqui, ó. A gente passar um paninho seco com álcool, uma flanelinha, fica muito brilhoso mesmo. Então é isso aí, gente, vou colocar vocês no tripé ali e vambora limpar, porque olha aí pra vocês, ó, meu dedo. Aí a gente termina aqui, aí a gente pega aqui, pega lá, até chegar no final. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. And get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the country.
countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Ooh. Ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. Look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Yeah, we only get one life, I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Gente, ó, prontinho, acabei de limpar. Olha só, gente, como é que ficou limpíssimo. Olha aí a diferença, ó. Agora a gente passa o dedo, ó, olha aí. Limpinho, gente, olha aí que maravilha de Deus, olha aí, tá vendo? Tudo limpinho, o que a gente vai fazer agora? Igual eu falei pra vocês, ó, eu limpei por fora o paninho com álcool, ó, pra vocês ver o brilho que dá, gente, deixa eu tampar aqui. Olha aí, o brilho desse pegador, gente, tá vendo? Fica brilhando. Aí, limpei por dentro, por fora, então agora é só organizar, né? Vamos voltar as loucinhas aqui pra dentro, organizar tudo direitinho, depois eu venho fazendo um tour pra vocês no final, né? Quando tiver tudo limpinho e organizado, agora vamos voltar essas coisas aqui pra lá. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you.
keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you. Me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Ó, prontinho, essas coisinhas que estavam aqui, gente, é da segunda repartição aqui do meio, que eu tirei pra limpar, né? Aí limpei, como eu falei pra vocês, limpei ele com pano, com aquela água com sabão, né? Com veja, aí depois passei ele por fora um paninho, flanelinha seca com álcool. Aí já aproveitei, gente, já limpei aqui também, ó, os eletrodomésticos tudinho, passei um paninho com álcool, tá tudo limpinho, tudo brilhando. Por fora aqui também, os pegadores, gente, ó, tudo limpinho aqui, lá em cima também, ó. Agora o que eu vou fazer? Vamos voltar todas essas coisas aqui lá pra dentro e depois vamos limpar essa parte de cá, ó, e a de lá do canto, né? Aí depois a gente limpa esse balcão aqui, ó, por fora, né? Pra deixar limpinho, vamos pra lava-louça, geladeira, aí esse fogão, aí a gente vem vindo por sequência, ó. Aí a gente vem pra esse armário untar as panelas e depois aqui pro micro-ondas, né? Então é isso aí, gente. Tudo limpinho, ó. Graças a Deus. Só pra vocês verem por dentro dele como é que ficou. Ó, gente. Tudo limpinho, ó. Aqui embaixo também, ó. Onde eu limpei aqui, ó. Onde tava as panelas, tá vendo? Tudo limpinho, gente, ó. Agora é só voltar as coisas pra lá. Passei um paninho com álcool aqui na cerâmica também. E tudo limpinho, cheirosinho e organizadinho. Então, vambora, né, gente? Guardar essas coisas lá. Were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing, probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you, it's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know.
As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just true.
belong. It is true. Things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together. Gente, prontinho, ó. Faxinei todos os armários. Por dentro, por fora, tá tudo limpinho, mas eu vou mostrar pra vocês o resultado, como que ficou tudo organizadinho só no final dessa faxina, gente. Então, o que a gente vai fazer agora? Vamos lavar essa mesa, né? Vou jogar uma água nela, que ela tá bem embaçada, gente, tá bem suja mesmo. A hora que vocês verem limpinho depois, vocês veem a diferença. O brilho que fica no vidro quando a gente joga uma água e lava, né? Então, vou usar, gente, pra lavar ela, ó, detergente líquido. E vou usar o Cif cremoso também. Esse Cif, gente, ele é excelente para lavar essas cadeiras brancas assim, ó. Fica tudo limpinha, gente. E para lavar o piso também, a cerâmica. Nossa, eu sempre uso o Cif. Só não uso o Cif se eu não tiver em casa, gente. Porque para limpeza assim, ó. É limpeza profunda, para limpeza pesada, para desencargar de cerâmica, desencargar de rejunte, pia. Nossa, mesas, essas cadeiras assim, ó. Cadeiras de plástico. Gente, o Cif é bom demais, né? Não pode faltar na nossa limpeza. Então, eu vou pegar o baldinho de água ali, já vou lavar aqui, vou esfregando. E vocês vão acompanhando, né? Aí, a hora que a gente terminar, a gente seca ela com um paninho, né? Aí, eu coloco as cadeiras tudo em cima dela e a gente lava o piso. E depois, a gente vem pra finalizar, né? E repare, não repare o barulho, gente. O vizinho tá mexendo com um bitoneiro aqui, ó. Então, tá um barulho de fundo, né? Mas até que não tá muito alto, não. Tá dando pra relevar. Mas é isso aí. E eu tô com a máquina lá ainda ligada, gente. Ainda tô lavando roupa. Tá cheio de roupa na máquina lavando, né? E é isso aí. É a rotina que segue, né? A gente não dá conta de mostrar tudo pra vocês. Então, vambora lavar essas mesas. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what. Thank you.
Gente, ó, prontinho, esfreguei bastante, gente, a mesa, essas cadeiras com sifre. E deixo, eu sempre deixo elas de molho um pouquinho, gente, tá vendo? Um sabor, ó, elas estão saboadas. Aí eu deixo aqui uns 5 minutinhos, né, elas de molho aqui, ó. E aí eu jogo água, já enxagou. Gente, fica branquíssima. E a mesa também assim, gente, ó, lavando ela com sabão, com sifre, gente, dá um brilho no vidro. Nossa, bom demais, né? Fica muito limpinho. Ah, o brilho fica outra coisa. Aí uma vez por semana, gente, eu faço essa limpeza assim, ó, na minha mesa. Eu jogo água. Eu não jogo água nelas, gente, todos os dias, né? Às vezes vocês veem aqui toda semana fazendo faxina, né? A metade dos vlogs aqui, ó, porque eu sempre, gente, vou faxinando ali, ó. Eu faço uma faxina pesada dessa na casa toda uma vez por semana. E a gente vai organizando a casa. Às vezes eu vou fazendo faxina por cômodo, né? Tem vezes que eu vou nos quartos, depois eu vou só na sala, só na cozinha. Aí uma vez por semana a gente faz faxina na casa inteira, né? Mas não são todos os dias não, gente. Mas ó, mas é essencial fazer uma faxina dessa aqui pelo menos uma vez por semana, gente, pra ficar tudo limpinho, ó. Aí a água que já vai caindo ali, ó, água de sabão que eu esfreguei lá com sifre, ó, já vai amolecendo aqui o piso também. Agora eu já vou secar a mesa aqui, enxaguar. Aí eu já rapo essa... Já rapo não, gente. Já jogo uma outra água aqui. Mais um pouco de sifre, detergente. A gente esfrega, rapa e passa um pano limpo, né? E fica limpinho, né, gente? Então é isso aí. Vambora enxaguar aqui agora a mesa com as cadeiras. Tick-tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do. And I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I am
Gente do céu,
Surrei pra vocês verem. Olha como é que eu tô. Olha o cabelo, gente. Misericórdia. Suada, esfregando esse piso aqui, gente. Mas igual eu falei pra vocês, uma faxina pesada que eu faço aqui uma vez por semana, onde eu jogo água, jogo cifre, sabão de líquido, esfrego bem os cantinhos debaixo das coisas, limpo os móveis por cima e a gente fica só o pozinho da rabiola, né? Mas no final fica tudo limpinho. Gente, olha isso. Olha, não sei se vocês estão conseguindo ver pela claridade. Olha aqui. Ó, água escorrendo, gente. Suaderma. Olha, bigodinho. Deixa eu ver aqui na claridade. Vocês conseguem ver melhor. Suando, gente. Mas é isso aí, né? Pra ficar limpinho, tem que lavar. Se a gente for olhar, gente, o calor, o sol quente, o calor dá uma disposição na gente. Se eu falar pra vocês que eu não tô 100% hoje, vocês não acreditam. Por quê? Porque eu não tô procrastinando, não tô reclamando, não tô aqui falando que eu tô cansada. Mas eu estou, gente, estou cansada, estou exausta, estou fazendo essa faxina aqui só pela misericórdia. Porque tem que ser feito mesmo. Faz dia que eu quero fazer essa faxina na cozinha e faxinar aqueles armários, principalmente os armários. Mas se a gente for deixar, gente, o desânimo bater, a gente não faz. Não faço hoje, não faço amanhã, nem depois, porque a nossa vida é uma correria, né? A gente não para. Olha a mão, gente. Ó, tudo molhado. A gente não para. Então, se a gente for olhar o cansaço, minha amiga, a gente vai ficar acumulando as coisas aqui, né? Mas é isso aí, gente. Valoriza esse tipo de vídeo, hein? Não é todo mundo que, depois de um dia de trabalho cansativo, né? Vocês sabem como que é a minha rotina de trabalho ali. Desde 5 horas da madrugada eu já tô em pé. Enfrento uma faxina depois, no mesmo dia, na casa, desse jeito aqui não, gente. Então valoriza, deixa bastante like, compartilhe com os amigos, né? Com quem você acha que vai com os vídeos, que os vlogs aqui do nosso canal vai motivar. E é isso aí, gente. Vambora rapar essa cozinha agora e secar, passar aquele paninho branquinho que a gente gosta, né? Aquele paninho limpinho. Eu tenho o prazer de olhar pro pano no final e olhar e o paninho ficou clarinho, né, gente? É sinal que tá tudo limpinho. Deixa eu virar a câmera aqui e mostrar pra vocês como é que tá tudo aqui. Ó, gente, aqui tá a mesinha com os bloquinhos das crianças. Fica aqui no cantinho, né? Quando eles vão pra escola, eles sempre gostam de ficar brincando aqui na cozinha, né? Aí no cantinho aqui. Aí quando eles vão pra escola, vão sair, eu falo, ó, coloca tudo dentro da caixinha ali, os brinquedos, os bloquinhos. E aí eles põem em cima dessa mesinha aqui, ó. E aí tá tudo guardadinho aqui no cantinho, pra não molhar, né? Ó, gente, joguei bastante água com sabão, ó. Esfrego bem, gente. Aí eu deixo um pouquinho de molho, ó. E fica tudo limpinho depois, gente, ó. Depois que a gente lava. Tá vendo a cor da água? Gente, a água não tá branquinha, não. Tá meio amarelinha, ó. Meio marronzinha. Vocês tá vendo? Então, imagina se eu fosse passar só o pano aqui, gente. Encardir o pano tudinho, né? Deixar o pano amarelinho. Agora, vocês vão ver. Eu vou rapar isso aqui, essa água suja pra fora. Vou encher o balde lá pela metade de água limpinha. Vou pegar o meu pano de chão. Vou passar aqui, ó, debaixo das coisas, tudinho. E vocês vão olhar depois a cor do meu pano de chão. Sai branquinho, gente. Sai limpinho. Por quê? Porque como a gente joga água assim, ó, faz essa limpeza pesada, fica tudo limpinho, né? E aí a gente vai mantendo durante a semana, né? Que a gente não vai aguentar e nem disposição a gente tem pra todo dia tá jogando água e esfregando assim, né, gente? É. Mas aí, ó, aguenta limpinho pra uma semana. Olha aí que benção de Deus, ó. Tudo ensaboado por aqui, gente, ó. A mesa aqui tá sequinha, ó. As cadeiras estão sequinhas. Agora a gente seca aqui o piso e a gente desce ela. Olha aí, gente, ó. Tudo ensaboado aqui, ó. Sempre deixo ali uns 10 minutinhos de molho assim, ó. Pro produto agir. Aí eu venho, rapo com o rodo. E depois a gente passa o pano, né? Então é isso aí, gente. Vambora, né? Rapar agora aqui pra gente secar. Look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are.
Prontinho, já mostrei pra vocês aqui como tá tudo limpinho. Agora vamos, tudo limpinho, tudo molhado, a gente ensaboado. Agora vamos rapar, né? Gente, ó, meu tripézinho, deu colocar aqui no chão pra gravar, quebrou, né? Já falei pra vocês, eu tenho que comprar outro. Tem que pedir pela internet, mas demora a chegar. Ó a gambiarra que eu tô colocando o celular em cima desses potinhos aqui, ó. Quando não dá altura nesse aqui, eu coloco em cima desse aqui, ó. Tá vendo, gente? O que é a vida de blogueiro pra gravar conteúdo pra vocês? Se eu fosse esperar comprar um tripé, ó, ia estar aqui até hoje sem gravar vídeo, né? Então, eu vou colocar vocês em cima desse aqui agora, ó. Aí, depois, pra dar altura no outro ângulo, eu ponho em cima desse potinho aqui, ó. Tá vendo, gente? É isso aí, ó, pra vocês verem, né? Como que é as coisas. Quem quer, faz. Não vê dificuldade, não vê desânimo, né, gente? Não vê falta de equipamento, falta das coisas. Eu comecei aqui nesse canal somente com celular, gente. Era um J7, simplesinho, não tinha tripé, não tinha nada. Eu sempre colocava as coisas em cima, assim, ó, desses potinhos, né? Das gambiarras de casa, né? E aí, pra vocês, ó, hoje eu tô aqui, ó, não desisti, né? Não olhei pelas dificuldades pra começar. Então, as coisas na vida da gente é assim, né, gente? A gente não pode olhar as dificuldades pra começar, né? Igual eu tava falando pra vocês, eu virei a câmera aqui pra falar rapidinho. Eu comecei esse canal com um J7, gente, da Samsung, um telefone bem antiguinho, sabe? É, não tinha imagem boa, não tinha qualidade de som, né? Hoje o que eu gravo aqui pra vocês é um A34, né? É da Samsung, esse telefone que eu gravo os vídeos pra vocês hoje. É, e tem uma qualidade melhor, tem uma qualidade de imagem, uma qualidade de som melhor, mas não comecei, gente, comecei com o que tinha. Vocês voltar os vídeos lá atrás, os meus primeiros vídeos aqui do canal, vocês vão ver como é que era o som, como é que era a imagem, principalmente a imagem, gente. A imagem era muito ruim, né? Não tinha qualidade, mas mesmo assim eu não olhei dificuldade, não. Não tinha notebook, não tinha celular, um celular sim com a câmera melhor, né, gente? É, não tinha tripé, né? Graças a Deus hoje eu tenho um tripé pra gravar, né? E eu tenho dois, tenho um grande e tenho um pequenininho. O pequeno quebrou, né? Mas logo eu já vou providenciar outro. Mas pra vocês verem, né, gente? Quando a gente quer, a gente faz. Não olha a dificuldade. E é isso aí, gente. Vambora. Você quer essa cozinha aqui agora? Vou colocar vocês em cima da minha gambiarrinha ali. Vambora. Ô, Pai da glória, glória, glória. Deus poderoso, Daiane, força e coragem, Senhor. You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings down. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Ô, oh, Deus querido, Pai amado, cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us.
us apart. There's something different about the way we are. To wake up yet. Oh,
a thong, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Gente, prontinho. Estamos aqui derretendo igual colé no sol, né, gente? O calor tá de rachar, misericórdia. E com a faxina dessa ainda, só Jesus na causa, né? Mas seguimos firmes, fortes e vencemos mais um dia de limpeza, faxina, organização, meta dada, meta cumprida, né, gente? Tô a semana toda falando que eu ia faxinar esse armário e tá só passando dias. E hoje, graças a Deus, meta cumprida. Consegui, graças ao nosso bom Deus, né, gente? E agora eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês como é que ficou a nossa cozinha toda limpinha, toda caprichada, toda cheirosinha. Gente, temos uma cozinha aqui limpinha pra semana inteira, né? E além do piso limpinho, tudo lavadinho aqui, desde os cantinhos, né? Até o meio da cozinha. Temos os armários também tudo limpinho, né? Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês tudo com detalhe, né? E a gente já faz um tour completo, né, gente? Aqui pelos nossos armários aqui. Pra vocês verem como que eu organizo, como que eu mantenho a organização, tudo direitinho, né? Então é isso aí, vou virar a câmera aqui e já vou mostrar pra vocês. Vambora! Gente do céu, olha isso aqui. Já de tardezinha por aqui, gente. Olha aí, tudo limpinho. Olha o brilho dessa cerâmica, gente. Brilhando, vocês estão vendo? Olha isso, que maravilha. Isso aqui, ó, é uma limpeza profunda que a gente faz, né, gente? Onde a gente joga bastante água, esfrega, tira todas as impurezas ali, ó. Se eu fosse pegar um pano, gente, fosse dar uma maquiada aqui com pano, isso aqui não ia dar esse brilho, não. Ia ficar todo embaçado, né? E olha que essa cerâmica aqui é a cerâmica da mais simples, né? Cerâmica dessas de porcelanato, não. Já é cerâmica simples mesmo. Mas a gente limpando, a gente higienizando, né? Pra vocês verem o brilho que dá, ó. Fica tudo limpinho, ó. Graças a Deus, gente. Olha lá os armários por fora, como é que ficou limpinho, gente. Olha que maravilha. Tudo limpinho, os pegador, tudo brilhando, né? Os pegador deles é cromado, né? E ele é de inox. Então, nossa, que bênção de Deus. A gente passa um paninho ali, ó, seco, uma flanelinha com álcool. E fica tudo brilhando pra vocês verem. Que bênção de Deus. Aí tudo limpinho. Agora eu já vou abrir lá dentro. Vou mostrar pra vocês como que ficou a organização. Aquele ali tá os lanches das crianças. Agora eu já mostro pra vocês lá dentro também. Tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Geladeira também. Passei um paninho com álcool. Na lixeirinha também. Essa lixeira de inox, gente, é excelente, sabe? Fácil pra gente limpar. Você passa um paninho ali ou uma buchinha com água também, fica brilhando. É super facinho de limpar. Lava a louça ali também, tudo limpinha. Ah, gente, virando pra cá, ó. E olha a mesa. Com as cadeiras, como é que ficou, gente? Olha isso. Toda limpíssima, gente. Olha que bênção de Deus. O Cif é excelente, gente, pra lavar essas cadeiras, né? Você viu que não é só as cadeiras, só a mesa, não. Ó como é que o vidro tá limpinho, gente. Olha o brilho. Tudo limpinho. Ó a cerâmica aqui embaixo também brilhando, gente. Vocês viram que o piso eu lavei com o Cif e detergente líquido, né? Aí eu esfreguei bastante ali com a vassoura. Rapamos e já passamos um pano com água limpinha. Então, deu esse brilho aqui, ó, extremo, graças a Deus. Ó, ali também, ó, aquele armário ali, é, onde fica as panelas, tá tudo limpinho, limpei por cima, por dentro. Ali o fogão, micro-ondas, né, o fogão só passei um pano com álcool, que ele tava limpinho, né, onde a gente fez janta. E aí depois eu já deixo a cozinha ficar limpinha, já limpo o fogão, já lavo as loucinhas. Então ficou tudo limpinho, era só passar um pano com álcool mesmo pra tirar a poeirinha, né. Mas olha, gente, daqui, ó, pra lá, a gente consegue visualizar a nossa cozinha todinha, ó. Tudo limpinho e organizadinho, ó. Que bênção de Deus. Agora, vou mostrar pra vocês, ó, os tapetinhos, gente, eu permaneci os mesmos, porque estão todos limpinhos, ó, tá vendo? Não tão sujo. Agora, eu vou começar mostrando pra vocês os armários. Como que ficou por dentro, né? Começar por esse grande aqui, que é onde eu guardo a maioria das coisas, né? Eu vou abrindo aqui, gente, as portinhas. Aí que eu mostro tudo pra vocês, né? Com detalhe. Deixa eu ir puxando aqui. Ó, já fica tudo mais fácil pra mim mostrar pra vocês. Fica tudo aberto. Ó, vou indicar agora. Ó, gente. Aqui de longe, ó. Essa visão
que vocês têm do armário. Eu tenho pouca coisa, gente. Poucas louças, sabe? Não tem muita coisa arada, não. Mas tudo que eu tenho aqui, ó, é as coisas que eu uso. Tudo que eu tenho guardado aqui é as coisas que a gente usa no dia a dia, as coisas necessárias, sabe? Não fica acumulando pote, louça, panelaiada, essas coisas aradas, né? Que a gente não usa, não. Então, tudo que tem aqui é as coisas que a gente tá usando. Aquela porta ali, gente, ó, não abriu. Essa parte de cima aqui, ó, não tem nada nele. Essa parte de baixo não dá pra abrir, que ela tá meio encostada naquele armário ali, ó. Mas depois eu puxo ali, vocês conseguem ver lá por dentro, né? Mas lá tá as marinex de vidro. E olha, gente, tudo limpíssimo. Aqui, ó, nessa primeira repartição aqui, ó, ficou as taças, né? As tacinhas de vidro. Aqui, ó, ficou os mantimentos, né? Os portes mantimentos. Ali tem mocilon. É, gente, eu dei uma pausa aqui, passou um carro de som aqui. Isso não dava direito a autorais nos vídeos, né? Com um carro de som com música. Aí, ó, ali tá o bisnaguinha, açúcar, toddy, né? Nescau e café. Aqui tem mais uns copos, ó. Aqui embaixo ficou os pratinhos das crianças comerem, ó, né? Os pratinhos deles. Aqui tem umas cambuquinhas, ali os potinhos de... as garrafinhas, né? Quer dizer, de água. Aí, ó, tudo arrumadinho dessa forma, gente, ó. Tá vendo? Aqui, do lado de cá, ficou essas marinex pequenas, né? Eu tenho delas da grande, gente, ó, e tem dessa pequenininha. Aí tem essas pequenas aqui, transparente, e essas duas aqui. Essa aqui é a outra vazia da batedeira, né? Quando eu comprei, veio duas. Aí uma fica ali em cima, a outra fica aqui dentro. Ali tá um jogo de panela preto que eu tenho, que eu já tinha, né? Aqui do ladinho tá a pudzeira, né? De fazer pudim. Aqui, ó, do ladinho tá as marinex grandes, ó, da mesma dessas aqui, ó, né? Dessas grandes de vidro. Aqui do lado a boleira, tava de cortar carne. Aqui tá esses negocinhos aqui de pôr na geladeira, ó, de organizar, organizadores, né? Aqui tem um potinho de vidro, ali o escorredor de talher, vasilhinha de vidro, aqui tem só escorredores, aqui tem umas formas. Então, ficou basicamente assim, gente. Aqui em cima, ó, tá os eletrodomésticos, né, que vocês estão vendo. Mais ali pra cima, aqui ficou os potes de vidro, jarra de vidro. Do lado de cá, ó, chaleirinhas de vidro, né? Aqui, ó, do outro lado, tá os potinhos, ó, esses potinhos aqui de vidro que eu tenho pra guardar as coisas. Tem dos grandes até os pequenininhos. Aqui tá os potinhos de plástico, né, que eu tenho. Lá atrás tem dois copinhos medidores. Ali tem as vasilhinhas de plástico, essas duas aqui, da gente guardar as coisinhas, né, gente, na geladeira. Então, gente, ó, aqui basicamente ficou assim, ó. Aí aqui tem essa gaveta aqui, ó, é onde eu guardo os talheres, gente, ó. Deixei um paninho aqui, ó, porque às vezes a gente guarda uns talheres molhados, meio molhado, né, sem ver, eu sempre seco para deixar aqui. Mas às vezes passa e batido, então eu sempre deixo um paninho ali para, se tiver algum umedecido, alguma coisa, não manchar o armário, né? Porque esses armários aqui, gente, ele é de inox, mas se molhar ele, deixa ele molhado, ele acaba enferrujando com o tempo. Aí, ó, tá os garfos, faca, colher grande, as colherzinhas pequenas, né? Tá desse jeitinho aqui, ó. Aqui, gente, ó, do lado de cá, ó, tá? Ó, tem mais umas forminhas ali, ó, de fazer bolo. Aqui tá marinex. Aqui tem uns potinhos, ó, de plástico, ó, né? E isso aí, gente, ó, ficou tudo organizadinho dessa forma aqui, ó, né? Esse armário aqui, ó, tudo arrumadinho, ó, graças a Deus, gente. Aí, já vou mostrar pra vocês aqui dentro a organização das coisinhas das crianças. Ó, gente, a geladeira tá toda limpinha, ó, passei um paninho de álcool, né? E ela é de inox, fica brilhando, ó. Lava louça, fogão aqui também, gente, ó, esse fogão aqui limpinho, ó, só passei um paninho aqui pra tirar a poeirinha dele em cima mesmo, porque eu uso só o forno dele. Ó, esse balcão aqui é onde eu guardo as panelas, gente, ó, tudo limpinho, as portinhas de vidro, limpei tudo também aqui em cima, o fogão ali tá tudo brilhando, micro-ondas. Aqui, agora eu vou abrir aqui a panela, a porta aqui, gente, mostrar pra vocês aqui a organização desse daqui, ó, como é que ficou, né? Aqui fica só as panelas mesmo, gente, ó, como vocês estão vendo. Aqui tá as panelas rosa da Neoflan, no kit, né? E do lado de cá tá essas outras aqui, ó. Lá atrás tá a panela de pressão. Então, tá tudo organizadinho assim, gente, ó. Graças a Deus, tudo limpinho e organizado. Vocês lembram como é que tava sujo aqui de poeira? Olha aí pra vocês verem. Tudo limpíssimo. Micro-ondas aqui também, ó. Aqui tudo limpinho. Eu limpei aqui tudinho, os cantinhos, puxei embaixo. Ó, fogão também, brilhando. Aqui, gente, ó,
onde eu guardo aqui, ó. Aqui fica óleo, como é que chama esse aqui, gente? Papel toalha. Ali tem um sal, sal é rosa, a gente quer sal do Himalaia. Ali tá um plástico de filme. Ali fica o sabão da lava-louça. Aqui fica esse vidrinho de álcool, né? Que eu deixo ali, porque sempre a gente tá precisando dele pra tá fazendo limpeza toda hora. Eu deixo ele ali, ó. Aqui o Veja e um saquinho, né? De lixo, do lixo pequeno. Então, aqui ficou dessa forma, gente, ó. Graças a Deus, ó. Tudo limpíssimo, tudo organizadinho, ó. Deu trabalho, gente, pra fazer essa faxina. Mas olha aí, pra vocês verem o resultado no final. Não compensa, gente? Olha aí, super compensou, né? Estamos só pozinho da rabiola, mas tá tudo limpinho e organizadinho, graças a Deus. Gente, agora eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês como é que tá aqui tudo organizadinho também, né? No armarinho aqui. Gente, olha, prontinho. Olha como é que o armário das compras aqui, gente, das coisinhas das crianças, das lancheirinhas, tá tudo organizadinho. A gente fez compra já essa semana, né? Então, eu já aproveitei, já fiz uma faxina nesse armário, já tirei todas as coisas daí, né? Limpei as divisórias, aí coloquei tudo organizadinho aí, gente. Olha só pra vocês verem. Aí, todos os dias, a gente já sabe o que, que vai na lancheirinha das crianças, né? A gente vai ali escolhendo o suquinho que a gente vai colocar. Eu sempre compro leite fermentado, bisnaguinha, salgadinho, biscoitinho, né? E aí, a gente vai mesclando, né, gente? Cada dia a gente coloca uma variedade diferente e frutas que estão na geladeira, né? Sempre eu coloco fruta também, um dia vai manga, outro dia eu coloco uva, laranjinha, banana. E a gente vai mesclando assim, né, gente? Ó, mas pra vocês verem, tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Toda semana eu faço uma limpeza nesse armário aqui, faço uma organização, porque a gente faz compras toda semana, né, pro nosso trabalho. Aí que vai faltando aqui pro lanchinho das crianças, né? A gente vai comprando, vai repondo aqui, ó, mas graças a Deus, gente, ó, tudo organizadinho, que bênção de Deus, né? Gente, deixar tudo organizadinho, assim, separadinho, gente, facilita muito no nosso dia a dia, né? Que a gente já vem ali, já sabe o que a gente vai colocar na lancheira, é só pegar ali, ó, como tá tudo separadinho, ó, os suquinhos, os biscoitinhos, né? Deixa tudo separadinho, ó, os bolinhos, né? As bisnaguinhas, então é só vir ali, pegar e colocar na lancheirinha, né? Monta a lancheira e já tá ótimo. Isso facilita muito meu dia a dia, gente. Vocês não têm noção o tanto que ajuda. Quando a gente deixa a geladeira organizada, tudo as frutas lavadas, higienizadas na geladeira. Quando a gente deixa os armários assim, ó, com as mercadorias ali tudo organizadinha, né? Isso ajuda muito no nosso dia a dia, né, gente? Ainda mais a gente que tem a rotina corrida. Então é isso aí. O armário aqui tá todo organizadinho e limpinho também. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. It's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Yeah, we only get one life, I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Mais um vídeo, finalzinho de mais um vlog, né? Gente, aqui já é outro dia, já tá de noite, né? Já tivemos uma correria maior ainda, né? Depois daquela correria de ontem, gente, ontem à noite. Eu terminei aquela faxina de noite. Nossa, ficou tudo limpinho, os armários, tudo organizadinho, como vocês viram. Mas, gente, não consegui finalizar o vídeo. Depois, o que que veio? Ver rotina da noite, rotina da janta, da fazer janta, colocar as crianças pra jantar, né? E aquela correria, tomar banho e colocar depois pra dormir. E foi um tropelo, gente. Depois fui organizar a cozinha novamente, limpar o fogão, lavar as loucinhas da janta, organizar tudo pra deixar tudo no outro dia, as louças ali tudo já limpinha, né? E o fogão limpinho, a cozinha limpinha, porque no outro dia, gente, não tem tempo de fazer nada. Levanto 5 horas da madrugada ali, então já vou lá pra frente. Então, se eu tiver louça pra lavar, essas coisas, assim, eu sempre gosto de deixar a cozinha organizada, né? Mas aí ficam umas loucinhas sujas, gente, porque fica aí o café da manhã, às vezes um lanchinho, as crianças levantam cedo e tomam café da manhã. Eu já vou lá pra frente trabalhar às 5 horas, eu já deixo em cima, eu vou, eles estão dormindo, né? A hora que eu vou lá pra frente. Aí eu já deixo o lanchinho deles em cima da mesa, né? Eu faço ali o lanchinho, a mesinha deles, deixo ali em cima da mesa, a hora que eles acordam, eles vão no banheiro, escovam os dentes, aí eles vão lá pra cozinha, pra tomar o café da manhã. E já sabe que a mamãe já deixa tudo pronto, né? Aí eles tomam o cafezinho da manhã, ainda lá pras 9 horas, gente. Aí eles tomam o lanchinho de novo, né? E é assim, todos os dias. E aí depois vem o horário de almoço, né? Aí depois eles almoçam, aí tomam banho, arruma. Se tem que fazer alguma tarefinha ali, faz. Aí eu já venho pra dentro, já arrumo a lancheirinha deles e já levo eles na escola, né? Então, gente, sempre eu procuro deixar minha cozinha o mais organizada possível, né?
Mas, igual eu falei pra vocês agora, sempre fica alguma coisinha ali, né? Essas loucinhas do café da manhã, do lanchinho da manhã ali, sempre fica pra depois. E os quartos não tem como, gente. Os quartos sempre eu tenho que arrumar depois. Porque às vezes eu vou pra lá pra frente ainda, não dá tempo de arrumar a cama. E aí fica tudo bagunçado pra arrumar depois. Ah, no quartinho das crianças eles ficam dormindo. Então é uma organização que sempre fica pra depois. Quando eu venho pra cá também, eu vou organizar a sala depois, né? É, a hora que eu termino o almoço, porque a sala é o lugar que as crianças mais ficam, né? Que eles gostam de brincar, gostam de ver desenho, às vezes eles fazem atividade. Então eles gostam de ficar muito ali na sala. E na cozinha, então é a parte ali que mais suja, né? Então fazer uma faxinona dessa aí, gente, ó, sempre é bom, né? Pelo menos uma vez por semana, faxinar toda a cozinha, os armários, geladeira, é bom demais, né, gente? Então é isso aí, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog, né? E que Deus abençoe o seu lar, que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua família, que Deus derrame chuvas de bênçãos na vida de vocês. Igual Deus tem cuidado de nós aqui, Deus tem nos motivado. A vida não é fácil, né, gente? Todos os dias a gente tem desafio, todos os dias a gente tem luta, né? A gente não grava nem um tiquinho das lutas, dos problemas diários que a gente enfrenta de dia, né, gente? Mas Deus tem nos proporcionado, Deus tem nos sustentado, Deus tem nos dado sabedoria para enfrentar a vida todos os dias, para levantar, para dar a cara, para bater, para ir lá para frente, trabalhar e suar, gente, ó. A gente sai de lá, ó, suadinho, e depois viemos suar aqui dentro de casa ainda, cuidando da casa, cuidando do lar, mas Deus tem nos sustentado e tá nos sustentando todos os dias, então glória a Deus. Né, pelos bracinhos que a gente tem, pelas perninhas, pela saúde, as perninhas pra gente estar andando, locomovendo, os bracinhos fortes pra gente trabalhar, as mãozinhas intactas, né? Então vamos só agradecer a Deus, né, gente? A gente fala que a gente cansa, que a rotina é corrida, porque a gente tá em atividade. Eu sempre digo isso pra vocês aqui. É normal, né, gente? É normal a gente estar ali trabalhando e a gente cansar, né? Anormal seria se a gente tivesse parado, não fazendo nada e ficar reclamando da vida e falando que tá cansado, né, gente? Mas é isso aí, graças a Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, do vlog. Obrigada pela sua presença, pela sua companhia. Fiquem todos com Deus, gente. E até o próximo vídeo, até o próximo vlog. Tchau, tchau.